Uma mulher, gente, foi flagrada colocando fogo em um lote. E aí, Larissa, olha as imagens aí, ó. Olha as imagens. E o pior de tudo, que a gente lembra, tempo seco e o risco desse incêndio sair do controle. Ah, nem... Sem contar que é um crime. Olha lá, não adiantou correr, né, dona? Não adiantou correr. Faz deu pra perceber ali. Não. Larissa, o risco disso aí sair do controle é muito grande, né? Com toda certeza, Oloares. Mais uma vez, boa tarde para você, todos que acompanham o Balanço Geral. A gente vê essas imagens de câmera de segurança, né, e mostra a questão de imprudência, a questão do crime realmente que foi cometido aí nessa região do parque do setor Monte Pascoal, em Goiânia. E para trazer mais informações sobre essa questão, né, de crime, de denúncia, de como evitar isso, também como os vizinhos podem denunciar para evitar que novas ações como essa aconteçam, está aqui do meu lado o Ormando Pires, que é o superintendente de gestão ambiental e também de licenciamento da AMA. Boa tarde para você, Ormando. Conta para a gente, nesse caso desse setor, né, como que pode ser feita a ação dos próprios vizinhos que já viram por câmeras de segurança, né, o circuito de segurança, que foi gravada e a ação dessa mulher que leva o lixo para o lote baldio e depois ateia fogo e corre para evitar não ser filmada, não ser vista, né? Mas ela foi gravada aí pelas câmeras. Então, boa tarde, né? Primeiro lembrando que o Código de Posturas já proíbe esse tipo de ação, né? Queimar resíduos é proibido. Então, em caso de flagrante, eles podem acionar a AMA, a nossa equipe de fiscalização vai até o local, através do telefone 161 pode ser registrada essa denúncia. E nesses casos onde já saiu do flagrante, a própria delegacia, a DEMA, né, pode ser acionada, que vai investigar o caso. Até porque tem as imagens, né? Então isso facilita a identificação da pessoa, né? Isso, exatamente, né? É um crime e, obviamente, ela está passiva aí às sanções que o próprio Poder Judiciário pode aplicar. Ormando, a gente já está no período seco, né? A gente percebe que não tem mais chuva por enquanto, né? Até aí meados de outubro a gente fica sem chuva pelo menos. E também a gente percebe também que tem muito vento, está ventando bastante. As pessoas precisam ter esse cuidado, né? Porque qualquer chaminha que for acesa perto de um parque, num lote, né, pode provocar um incêndio muito maior e até mesmo afetar até a casa dessas pessoas, né? Isso, exatamente. É um perigo iminente, né? E justamente por isso que o Código de Posturas proíbe esse tipo de ação. Então a gente pede para que as pessoas se atentem a isso, que evitem, que não o façam. O lixo deve ser acondicionado e colocado para que o caminhão faça o recolhimento periódico, né? Então tudo isso pode gerar transtornos incalculáveis, inclusive na própria a residência até de quem está ateando esse fogo. As nossas unidades de conservação, a gente tem tido uma preocupação intensa, sempre no período de secas, acaba incorrendo nesses acidentes, né? E o que a gente também pede é que a população, no primeiro momento, que acione de imediato também o Corpo de Bombeiros para que tenha uma ação mais rápida possível. Certo. E no caso dos donos de lote, é necessário também um cuidado com o tamanho da grama para evitar também esses incêndios, né? Porque às vezes até uma bituca de cigarro que é jogada ali, às vezes de uma forma involuntária, pode causar um incêndio. Isso, exatamente. É responsabilidade do proprietário de manter o seu lote devidamente limpo, cercado, drenado, com calçada, inclusive. Né? Então a gente pede para que também tenham esse cuidado. A partir do momento que ele não faz, a AMA notifica esse proprietário e o não cumprimento gera aí não só a multa, mas a taxa de serviços que é cobrado quando a prefeitura é acionada para fazer a limpeza. E obviamente que esse custo ele é muito mais elevado, porque ele é feito com um maquinário específico, né, para isso. Então é muito importante que as pessoas façam a limpeza e mantenham seus lotes limpos, porque é mais barato, é mais cômodo, econômico, né, e que gera um benefício muito maior para toda a população. Muito obrigada, Ormando. E aí, Eloares, só para a gente finalizar, ele estava me contando aí que só no ano passado foram mais de 8 mil, né, fiscalizações que vocês fizeram, né, de ida a esses locais, né, que o pessoal denunciou, e mais de 600 autuações ali entre comunicados, né, até mesmo algumas multas que foram deferidas para essas pessoas que cometeram crimes como esses. Obrigado, viu, Larissa? Agora, uma coisa, Larissa, que me chama a atenção, Tairone, você que está em casa. Você viu que dificilmente as pessoas colocam o lixo na porta da casa dela? Dificilmente as pessoas... Por que que não vai colocar do outro lado, na frente da casa do vizinho? Você viu lá na imagem? Olha lá, ela atravessou. Pelo jeito, ela mora bem distante de lá, ó. Aí, ela colocou fogo e saiu. Ou seja, colocou lá na área baldia. Não coloca sujeira na porta de casa, não. A porta de casa ela quer limpa, mas o quintal do vizinho, do lado, aí faz a sujeira. Obrigado, viu, Larissa? Obrigado aí pela informação.